Boa tarde, galera. Tomando cuidado com as palavras para não sermos censurados, estamos começando aqui o nosso High Speed Entrevista. E sempre lembrando, curta, compartilhe, comente, se inscreva no canal e venha fazer parte da família High Speed, sendo membro aqui do High Speed TV, com surpresa para todos os membros, em dezembro aí, que logo, logo vocês vão saber. Quem quiser também pode escutar lá pelo Spotify e pelo Deezer. Conheça também o nosso segundo canal, o Cortes High Speed, além de visitar a nossa lojinha virtual, highspeedshop.com.br. E hoje, nosso High Speed Entrevista, vamos estar aqui com André Negrão, piloto aí da Alpine, lá na UEC, né, a FIA UEC, e hoje um dos líderes do campeonato aí. Boa tarde, André. Boa tarde, Pedro, boa tarde, Luiz. Obrigado pelo convite. Realmente aí chegamos aí na última etapa do campeonato, né? Vai acontecer daqui exatamente 2 semanas. Um pouquinho nervoso por estar nessa situação aí de concorrência do campeonato, mas acredito que se o BOP, né, que é o Balance of Performance, eles quiserem dar uma ajudinha para nós, isso vai ser excelente. Acredito que vão dar depois do nosso terceiro lugar no Japão. Então não tem porque nós temos uma ajuda um pouquinho maior. Tirando isso, tudo em ordem. O carro já chegou no Bahrein, depois de uma longa jornada entre o Japão e os Emirados, por falta de navio, então os carros ficaram no porto dias esperando para embarcar, mas está tudo certo e daqui uma semana também já estou a caminho do Bahrein. É isso aí. Dá boa tarde aqui para o Luiz Felipe Ramos, nosso comentarista e apresentador. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, André. Boa tarde, Pedrão. E boa tarde a todo mundo que nos assiste aqui nesse momento. Desde aqui, boa tarde para o Rogério Silva, que está lá diretamente de Portugal. Guilherme Costa, Marco Aurélio e todo mundo que está aqui nos assistindo nessa tarde de quarta-feira. É isso aí. Dá boa noite aqui para o Gui. Boa tarde para o Gui, nossa voz da consciência. Boa tarde, Gui. Boa tarde, Pedrão. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, André. Seja bem-vindo. Muito obrigado aí por atender o nosso pedido para bater esse papo aí. Imagina. Tamo junto. Deixar um boa tarde também para os nossos espectadores aí. Se não deixou o joinha, já deixa o joinha. Se inscreve no canal. Se não for inscrito, ativa o sininho. Esse fim de semana tem bastante corrida lá no Paulista, no Velocitar. Então, para não perder nada, se inscreve aí, ativa o sininho e configura para receber todas as notificações. É isso aí. E para começar, vou começar com uma pergunta aqui para pegar aqui o André de jeito. André, você que faz parte de uma família Negrão, a família que tem seu pai, seu tio, seus primos, porque tem meia dúzia de primos que corre, até lá estava correndo lá em Piracicaba. Como é fazer parte desse clã, meu amigo? Cara, Pedrão, eu já nasci no clã, né? O clã já estava montado quando eu cheguei. Mas, cara, é super tranquilo, tô brincando aqui, minha família inteira. Né, meu tio e meu pai começaram com o automobilismo desde criança, sempre gostaram, mas foi uma coisa muito legal na minha infância. Meu pai sempre deixou muito, muito tranquilo essa parte de escolher realmente o que eu quero. Não é que eu fui, por nenhum momento eu fui obrigado a fazer, nenhum momento, porque eles já faziam, eu tinha que fazer automobilismo, muito pelo contrário, tanto que eu comecei, teoricamente, velho já. Eu comecei a andar de kart, eu já tinha 12 anos, né? Quando eu entrei no kart, tinha criança com 3, correndo já. Então, realmente, eu cheguei bem mais tarde, porque realmente eu não tinha interesse ainda. Eu fui ter interesse, foi até engraçado que eu fui ver uma corrida das 500 milhas na Granja Viana, do meu primo, uma vez lá, que a gente estava em São Paulo, eu estava com a irmã do Xandim, que ela chama Gisela, que é minha madrinha. Ela me levou no kartódromo e lá que desencadeou assim, uma vontade de correr. Comecei a andar em kart indoor, obviamente, porque eu nunca tinha andado, mesmo eu já estando um pouco mais velho. E aí logo depois já comecei a engrenar no kart. Então eu fiz júnior menor, júnior, graduados B, graduados A e assim por diante. Mas, né, querendo ou não, fui desde muito pequenininho acompanhar meu pai correr, né, na Stock. Então eu vi ele correndo de Palio. Eu vi ele correndo de Vectra, de Ômega,
tudo já na Stock, depois ele acabou andando de Maserati, de Mini Cooper, de Endurance, enfim, foram uma longa jornada atrás dele nas corridas pelo Brasil afora, e querendo ou não, você acaba se apaixonando pelo esporte, né? Por mais que você ainda não goste, ainda no começo, mas você está sempre ali junto nos boxes, junto com o pessoal, entendendo, fazendo, olhando, né? Então, querendo ou não, você acaba fazendo parte desse mundo do automobilismo e também vindo de uma família que nem a minha, era praticamente meio que óbvio que talvez não como profissão, mas sim como hobby, eu teria uma hora ou outra eu ia entrar pro mundo do automobilismo. É isso aí. Falando um pouco da sua linha de tempo, depois do kart foi para a Europa, andou em várias categorias, chegou a andar na Fórmula 2, né, que hoje... Antiga GP2. Era GP2, e também foi para a World Series, né, teve essa experiência. Então o sonho ali era ir para a Fórmula 1, mas não aconteceu e acabou indo para o maior campeonato da WEC. Como é que você pode contar isso para a gente? Cara, é o seguinte, eu acho que todo menino que começa no kart, quase todos no começo, todos sonham em ir para a Fórmula 1, né? Podendo pelo menos chegar lá perto. E eu era um desses meninos que sonhava em chegar, né? Vários fatores fizeram com que eu não chegasse. Um dos fatores mais importantes é a falta de resultado que eu tive no começo de carreira. Isso não é novidade para ninguém. Se vocês forem procurar no Drive Database, vocês vão ver que os resultados eram assim, medíocres no começo da minha carreira. Então, você chegar na Fórmula 1 com resultados medíocres, obviamente você não vai ser chamado. Mas assim, foi uma aprendizagem incrível. Eu não tenho o que reclamar. Todos os passos que eu dei... Tem um passo que eu dei que foi um pouquinho maior que a perna, que foi a transição entre Renault 2.0 e a World Series. Eu poderia ter feito uma Fórmula 3 no meio ali, que a gente acabou, no momento, era uma possibilidade que a gente tinha de fazer 3 anos de World Series, então era um ano e meio de aprendizagem, e depois o terceiro ano para concorrer com o título. Isso também não acabou acontecendo. Então, assim, teve algumas mancadas nossas, que hoje, obviamente, depois que você passa por todo esse momento, você acaba aprendendo, mas no começo, né, achando que estava fazendo certo, e na verdade foi totalmente o errado. Mas mesmo assim, cara, foi anos maravilhosos que eu tive de aprendizado, que eu utilizo até hoje mesmo, né, com carros diferentes. Acabei até indo depois da GP2, quando eu vi que era política pura e uma gastança de dinheiro absurda, tanto do meu pai como de patrocinadores na época, a gente olhou um para a cara do outro e falou, meu, vamos sair daqui, isso aqui é uma gastança de dinheiro absurda e não está valendo a pena. Foi quando eu fui para os Estados Unidos, quando eu fui correr de Indy Lights, isso foi em 2016, meu último ano na Europa tinha sido 2015, depois no ano seguinte, 2016, eu fui para os Estados Unidos correr de Indy Lights, que foi um ano excelente, acabei chegando em quinto no campeonato, e corri na Indianápolis, né, assim, tava tudo indo bem, fiz até um teste de Indy mesmo, em Sonoma, na pista perto de Los Angeles, que é maravilhosa a pista bem, bem raiz mesmo, assim, não tem aquela graminha artificial, saiu da pista, malandro, é terra e muro. Nos Estados Unidos é bem assim, eles deixaram as pistas bem raiz mesmo, bem onduladas, bem difíceis, então isso é uma coisa bem legal dos Estados Unidos. E no final de 2016, eu olhei de novo para a cara do meu pai e falei, meu, ou a gente faz mais um ano de Indy Lights, ou a gente vai ter que achar, porque né, mesmo com resultados bons na Indy Lights, eles queriam uma mala de grana para correr de Indy Car. E eu falei, bom, nos Estados Unidos o campeonato acaba em setembro, para não ter o problema com o basquete nem com o futebol americano na televisão. Então eles acabam bem antes. Voltei para o Brasil em setembro, logo depois, e um amigo que trabalhava com meu pai já, inclusive ele mora no Brasil, mas ele é francês, falou, Guto, o que o André vai fazer ano que vem? Isso no final de 2016. Falou, bicho, a gente não sabe ainda, estamos validando. Surgiu uma possibilidade de ele fazer um teste de LMP2 no campeonato WEC, campeonato mundial de endurance.
em Monza, em fevereiro. Vocês querem tentar? Eu falei, porra, quero tentar, né? Por que não? E foi dali, cara, que eu me encaixei no carro, que eu voltei nas pistas onde eu mais conhecia, onde eu mais treinei na minha vida. Inclusive, foi em Monza o treino, já andando super bem. Cara, foi onde eu me encontrei, cara. Como piloto, como jeito de guiar, como jeito de você entender as corridas, de endurance. E, cara, desde então, tô aqui, agora 2022, né, depois com a mesma equipe, liderando o campeonato na categoria principal, em busca pelo título aí inédito do Brasil, né, o último título foi do Raul Boésio, um pouquinho de tempo atrás, foi em 1987, eu acho, se eu não tô enganado. Então, cara... Isso mesmo, 1987. E 87, né? Então, cara, tá tudo caminhando, vamos ver aí o que a gente vai poder fazer. Obviamente, nosso carro, de novo, é um carro antigo, é um LMP1, não é um hipercar, mas a gente faz parte dos hipercars. Esse é o último ano dele, então o Bahrein é a última corrida com esse carro vai andar, porque o ano que vem, obviamente, com a entrada de mais construtores, esse carro não vai poder fazer parte. Então, assim, tudo, né, com os dedos cruzados aqui, para que a gente possa fazer a melhor corrida possível e tentar, da melhor maneira, aí, conseguir esse título. Apesar de que eu acho que até agora a gente fez já um campeonato excelente pelo carro que a gente tem, contra quem nós estamos andando. Então, mais óbvio que, com certeza, a gente vai aí em busca do caneco. Isso aí é muito legal. A gente tem um vídeo aqui, né, Gui, do Ricardo. O Ricardo fez uma pergunta para você, ele é nosso comentarista também na Stock Series. Solta o vídeo aí pra ele. Fala, pessoal do Portal High Speed. Eu sou o Ricardo Arcuri e vou deixar aqui uma pergunta tanto capciosa pro André Negrão. André, você e sua equipe passaram o campeonato inteiro liderando o campeonato e agora chegou nessa última etapa que passou lá em Fuji e está empatado. Sim, o trio da Toyota está empatado com o trio da Alpine. Mas entrando nessa última etapa, ou seja, quem terminar na frente é campeão. E André, a pergunta vem do seguinte: você sofreu, o teu carro, no caso, sofreu bastante com o Balance of Performance, o balance de performance da temporada, perdeu muita potência, acho que chegou a alguns pontos em 100 kW a menos de potência disponível. E você vai entrar agora nessa última etapa, provavelmente com algum tipo de penalidade a mais do balance de performance, pensando em equivaler o sistema, pelo menos de acordo com a WEC. Qual que é o plano da equipe, técnica e estrategicamente falando, para tentar suprimir essa desvantagem e conseguir o título nas 8 horas do Bahrein, que é a etapa que está por vir? Tamo na torcida e deixa aquele abraço. Valeu, André, valeu, pessoal. Uma ótima pergunta. Realmente não tem assim, dependendo do que eles vão colocar de balance of performance no nosso carro, só colocando uma turbina de avião atrás da traseira para tentar fazer alguma coisa diferente. Eu acredito que isso não vai acontecer, tá? Pelo fato de a gente ter chego em terceiro em Fuji, a gente não pode tomar a penalidade de quem ganhou, nem de quem chegou em segundo. Então nós chegamos em terceiro, então nós vamos ter aí um pouquinho de peso retirado do carro, e temos que ter um quilowatts ganhos pelo fato que a gente chegou em terceiro, né? Realmente a gente vem sofrendo muito com o balance of performance em todo ano, pelo fato de que nosso carro é um carro defasado, é um carro difícil de você fazer o balance of performance, são carros totalmente diferentes. Se eu arrancasse todo o peso do meu carro, eu ganharia todas as corridas, porque na verdade ele pesa 830 quilos, e ele tá pesando 930 quilos, ele tá 100 quilos mais gordo, meu carro, só de peso fixo no carro, mais o tanque de combustível. Então, quer dizer, a gente vem sofrendo bastante. As corridas que a gente sofreu menos, que ficaram mais equilibradas, foi Sebring e Monza. Monza foi, assim, caiu no nosso colo, que a gente não tava esperando esse tipo de performance, mas depois de uma Le Mans com qual a gente sofreu um pênalti tão grande, que eles viram que tinha que ser, né, ajustado, e aí foi em Monza que a gente conseguiu ganhar.
E Fuji, a gente já sabia que ia ser, meu, um desastre, porque a gente já tá na casa da Toyota, no Japão, vindo de uma corrida que a gente tinha ganho, então a gente sabia que ia ser muito complicado. Agora, pro Bahrein, em termos de estratégia, vai depender muito de qual BOP vai sair. Ele sai normalmente de 5 a 7 dias pro começo da corrida, então a gente tem que esperar, eu não sei te falar o que a gente vai receber nesse momento, mas acredito que vai vir, eu acho que vai vir uma coisa bem interessante. Eu acho que todo mundo me falou, e que é verdade, uma das corridas mais bonitas do WEC em anos foi a corrida de Monza. Foi a corrida com a qual a gente realmente conseguiu batalhar, né, desculpa a palavra, pau a pau com a Toyota. Foi o momento com o qual a gente realmente a gente tinha carro páreo com eles, porque na maioria das vezes eles ficam brincando, assim, tipo, primeiro treino livre, um pouquinho do turbo, aí faz uma voltinha, para, enche o tanque e sai com o turbo menos. E a gente fica brincando nesse negócio de ficar escondendo. E normalmente a gente acaba nem. A gente ainda não consegue, né, fazer muita coisa, porque a gente não tem toda essa tecnologia no carro. Mas a gente acaba desvendando quanto que está sobrando neles na própria corrida. Nem na classificação eles falam. Eles mostram realmente todo o potencial do carro. Porque as coisas são tão longas que se você largar em segundo, primeiro, terceiro, quarto, quinto, não vai mudar muito o show. Entendeu? Ah, não. É uma corrida de meia hora. Realmente precisa mudar tudo aí pra gente largar e ficar na frente. Mas nosso caso não é esse. Então, no Bahrein, vai depender muito do BOP. Eu acho que sim, a gente vai ter ferramentas para poder jogar um pouquinho, mas se a gente tiver uma potência muito, muito a menos do que a da Toyota, não vai ter muito o que a gente fazer. Infelizmente, e eles já têm uma vantagem do híbrido, que eles acabam parando menos, eles consomem menos combustível. Então tem uma sequência, tem uma série de coisas que, infelizmente, a gente não está no controle. Mas tem algumas coisas que a gente pode fazer, uma delas é o nosso pneu. E de 2021 para 22, a Michelin fez um pneu especialmente para nós, que a gente usava o pneu da Toyota, que é 4x4, então os pneus dianteiros nunca esquentavam. Fazia frio, fazia calor, era um desastre. E foi desenvolvido justamente no Bahrein. Então a gente sabe o que vai acontecer com o pneu, a gente sabe todas as temperaturas. Meu, é assim, vai ser... Isso é uma das únicas vantagens que a gente vai ter. Tirando isso, de novo, a gente tem que esperar sair o BOP para ver realmente para que lado a gente vai andar. E sim, quem chegar na frente entre 30 carro 36 Alpine e Toyota número 8 vai ganhar, fecha o campeonato. E aí, lá ainda vocês têm um problema grande de temperatura, né? De mudança muito brusca de temperatura no Bahrein. Isso pode acarretar ou até melhorar dependendo da ocasião, né? Exatamente. Na verdade, para nós, quanto mais quente tiver, melhor é. Melhor. Eu queria que tivesse 100 graus lá. Porque... André, desculpa interromper. Lógico. Mas assim, a gente sabe que a corrida do Bahrein vai começar, né, com um dia sol a pino e vai terminar à noite. Então tem essa questão da temperatura, né? Por mais que lá nessa época do ano seja até um clima mais ameno, querendo ou não, isso vai ser um fator preponderante para a prova, né? Com certeza, não, com certeza. Por isso mesmo que a gente aproveita o começo da corrida para tentar ou ficar muito perto da Toyota ou até passar a Toyota. A gente sabe que no segundo stint do pneu deles, que é depois de praticamente 55 minutos, não dá uma hora o stint lá, a gente sabe que o segundo stint deles, eles vão sofrer com pneu, com desgaste, pelo fato do carro ser pesado. A gente sabe que à noite eles vão ganhar potência, vai ficar mais gelado, o consumo de pneu é mais baixo, então a gente tem noção disso. Por isso que muitas vezes a gente dá tudo que dá já no começo da prova, entendeu? Pra gente ter uma abertura, um espaço, ou ficar bem perto deles em caso de um furo de pneu, em caso de uma batida, um safety car, enfim, mil coisas que podem acontecer na corrida, tá o mais perto deles ou na frente deles. A gente sabe disso, que a prova, querendo ou não, começa acho que 3 ou 4 horas da tarde e acaba 10, 11 horas da noite só. Então a gente sabe que a hora que chegar, já a temperatura lá é muito engraçada. Assim que o sol abaixa, ela já cai. Não é que ela vai caindo degradativamente até chegar bem de noite. Ela já vai caindo, caindo, caindo e vai ficar... E depois ela se mantém a temperatura. Então ela fica em 23, 24 graus, é por aí que ela fica.
Então, a gente sabe disso, por isso que a gente acaba sempre dando aí tentar fazer o melhor possível no começo, porque a gente sabe que depois, no final da corrida, vai ser bem complicado. Luiz, mais pergunta? Bom, eu gostaria de fazer uma pergunta aqui do Guilherme Costa, que está aqui no chat, que inclusive a pergunta que ele faz é a mesma que eu tinha planejado para fazer aqui para o André, que é o seguinte: vamos pensar no ano que vem, né, que a Alpine passa a ser LMP2. Quais as dificuldades em manter, perdão, qual que vai ser a dificuldade, né, ou perspectivas para o ano que vem nessa categoria, diferente dos LMP8? Ah, na verdade, para mim não vai mudar quase nada. Infelizmente, o carro que a gente guia hoje, que você vai falar, não, é um hipercar, é um LMP1. Mas ele está tão reduzido por causa dos hipercars que, na verdade, esse carro que eu estou guiando é o LMP2 que eu guiava no passado. Então ele está mais pesado, com menos potência. É exatamente o mesmo feeling que eu tenho de quando eu guiava o LMP2. Então, óbvio que em tecnologia vou voltar um degrau para baixo, né? Justamente porque esse carro não vai poder guiar mais. Mas em termos de guiada, de feeling, não vai mudar muito. A gente vai ter que se acostumar com o pneu Dunlop de novo, que é o Goodyear, né? Mudou o nome, mas é um Dunlop bem duro, que a durabilidade alta, mas sem grip nenhum. Então isso é uma das coisas que a gente vai ter que voltar a acostumar, porque nosso pneu assim, é ultra mega macio, super grip e dura muito. E dura muito o nosso pneu. Isso é uma das coisas. Mas depois o resto, como foi onde eu comecei, não vai ter problema nenhum. Na verdade, às vezes a gente volta uma categoria para trás e vai virar tão legal quanto está na Hipercar, porque na LMP2 tem tanto carro. É uma batalha Sim. infinita, né? A gente vê todas as corridas que, cara, é uma batalha super curta, né? Assim, são todos muito pertos um do outro. É super, né? Todo mundo super Parelho. junto. Né, parelho, e então fica muito legal. Eu acho que é legal voltar numa competição onde você tem muitos carros, onde você tem grandes pilotos também lá dentro, sabe? Tem piloto platino, tem piloto gold, tem piloto silver, Pronto. tem Pro-Am, não, e tem ex-Fórmula 1, né? Tem ex-piloto de rally, tem, cara, então quer dizer, vai ser super legal poder voltar também na LMP2, eu acho que não vai ter problema nenhum. Deixa eu perguntar, tem algum projeto da própria Alpine aí para o LDNH ou ir para o próprio Hipercar daqui 1, 2 anos ou não? Sim, 2024 eles já querem entrar com o LMDH novo deles. Inclusive, um dos designs que eles apresentaram agora, se vocês forem olhar no Salão de Paris, que foi agora semana passada, é aquele carro esquisito que está lá. Teoricamente, eles não falam se vai ser exatamente aquele design ou não, mas vai ser uma das carinhas do Hipercar novo. Né? Eles vão fazer o Hipercar, sim, querendo ou não, a Alpine. Renault é uma empresa grande, uma empresa que vai fazer parte do calendário nos próximos anos. Isso não é segredo para ninguém, eles já divulgaram isso, né? Então, essa passada de Hipercar para LMP2 é só um momento de transição para a equipe não ficar parada, pilotos não ficarem parados, porque realmente esse carro que nós estamos usando hoje, ele não vai poder fazer parte do campeonato. Por isso que a equipe está passando para o degrau de baixo, onde ela foi campeã várias vezes com grandes resultados. Isso não tem o que falar. Eu lembro muito disso também, porque eu fiz parte. E é por isso que Eu lembro vai. uma corrida de Le Mans que você bateu no finalzinho, mas mesmo assim acho que você ganhou ou foi segundo, mesmo batendo no finalzinho. Terceiro. Terceiro. Foi em 2017, foi minha primeira Le Mans. Não, que aquilo é, mas ele bateu. Mas ele chegou em terceiro, ele tinha mais volta que os caras. Mas. Então é isso, quer dizer, é só um momento de transição da equipe, da marca, para entrar no LMDH. Muito legal. Gui, solta o vídeo do Vitor Garcia, que é um jornalista também lá da VG3, mandou aqui para você. Fala pessoal do portal High Speed Brasil. Fala André, tudo bom? Sou Vitor Garcia, jornalista de automobilismo, e eu queria saber sobre a temporada 2023. O que que você já tem certo? Você continua na Alpine? E o que que você pode falar sobre, além da próxima temporada, sobre o próximo carro que a gente vai ter ano que vem?
Grande abraço, sucesso, boa sorte nesse final de temporada e até mais. Tá vendo, né? Todo mundo tá preocupado com 2023, quer saber do carro da LMP2. Ah, na verdade, Vitor, uma boa pergunta também. O carro da LMP2 é esse desse ano, não vai mudar absolutamente nada para o ano que vem, é o mesmo motor, mesmo sistema. O pneu é o mesmo. É, não, para nós, né, a gente está usando Michelin porque a gente está na Hipercar. É, todos os carros da LMP2, elas usam o Goodyear, ela é monomarca. É, então não vai mudar absolutamente nada. É, obviamente, acho que até com certeza a pintura vai ser a mesma, é o azul, né, não existe ver uma Alpine de outra cor. É, então é o mesmo carro, acredito. Os pilotos eu não sei, eu também ainda não estou confirmado, eu ainda não fechei contrato para o ano que vem, acredito fechar em breve, mas ainda não fechei nada de concreto, mas vou ver em breve isso, eu acredito que antes, espero que antes do Bahrein isso já esteja resolvido, até porque, né, praticamente acabou o ano para todos nós, então eu já quero, eu quero chegar no Bahrein com isso já 100% resolvido, para saber para que lado eu vou. Isso é muito bom. Luiz? É só uma coisa, né? Você falou que não existe Alpine sem ser azul, a não ser que faça um revival daquele amarelo e preto que ganhou a Alemanha em 78, hein? É, mas na verdade aquilo era uma Renault. Justo. Então eles nunca vão pôr o amarelo de novo, porque é a cor da Renault. E, aí você vai falar, mas peraí, a Alpine não é Renault? Sim, mas a Alpine é conhecida como azul. No mundo inteiro, pode procurar. Todas as Alpines que, se você olhar, as de Rallys, que são as antigas, a Alpine Interlagos, que foi feita aqui, a maioria delas que tiveram eram azuis. Então, do Águia é azul. Oi? A do Águia. Isso, é azulzinha. Então, é difícil de entrar, mas é legal. É pequenininha, né? Mas óbvio que, por marketing, eu acho que alguma data, né, de aniversário, de alguma coisa do tipo, acredito que eles possam sim colocar o amarelo de novo, mas caso contrário, eu acho que vai ser azul, ou, né, no caso da Fórmula 1, que a BWT entrou como main sponsor, aí eles mesclaram o rosa com o azul, pelo fato de ter sido uma grana absurda aí que o cara pagou, então o cara colocou o rosa no carro, né? Então aí não tem jeito, mas caso contrário, eu acho que vai ser sempre azul. E por falar aqui em alemã, né, essa alemã que eu fiquei muito na torcida para Alpine ganhar, Renault, né, ganhar depois de 45 anos, o blog Volta Rápida manda a seguinte pergunta: como foi o sentimento de vocês da Alpine durante os dias em Le Mans, desde o test day, passando pelos treinos livres, o ótimo rendimento do Lapierre na classificação e o desempenho durante a prova? Foi bem cansativo, a gente estava super esperançosos, assim, porque o carro vinha vindo numa sequência de corridas já ótimas, a gente fez um primeiro em Sebring, um segundo em Spa, então a gente vinha com uma bagagem já boa, assim, desde o ano passado, desde 21, né, e aí foi quando exatamente o Lapierre fez a classificação, que foi na quinta-feira, quase de noite, foi no final do dia, a gente fez uma super classificação. Foi quando, na sexta-feira, a gente recebeu o aviso que o nosso BOP tinha mudado. Então, eles tinham penalizado nós. Eles penalizaram mesmo. Era praticamente impossível passar o LMP2, para vocês terem noção. Então, os treinos foram, assim, excelentes, meu. Foi tudo ótimo. A partir do momento que a gente entrou na fase de corrida, aí foi quando foi assim um desastre total, porque nosso carro não dava nada comparado aos outros, e ainda a gente teve problema de embreagem e problema de motor depois durante a corrida. Então, assim, foi uma Le Mans de esquecimento, era uma Le Mans que não acabava nunca. Eu lembro que, assim, faltava, sei lá, 8 horas para acabar a corrida, ninguém aguentava mais, porque a gente estava tão longe, mas a gente tinha que terminar a corrida por causa dos pontos, não podia parar, tipo, desistir. A gente tinha que fazer uma boa prova, porque Le Mans conta muito ponto, por ser uma corrida muito grande. Exatamente lá que a gente, mesmo eles ganhando a prova, a gente manteve o campeonato nas mãos, né? E a gente manteve isso até agora. Então, mas assim, tirando a corrida, Le Mans foi sensacional.
com a volta do público ainda, assim, meu, super lotado, super legal. É incrível. Eu acho que só indo lá para vocês verem realmente o quão legal é. É um dos grandes eventos, como acho que a própria Indy 500, esses grandes eu eventos. Eu espero estar lá ano que vem, hein? Aí. Por favor. Aí você vai lá no box e encher o saco dele. Com certeza. Luiz, tem mais pergunta aí da galera? Mandar uma boa tarde aqui para o Rafael Rosa, que manda. Boa tarde a todos. Pergunta André Negão sobre a preparação física e mental para a pilotagem do carro durante tantas horas. E sobre os... Pediu aqui, né, para perguntar como é que é a preparação física e mental para a pilotagem do carro durante todas as horas e agradecer a ele que nos parabenizou pela entrevista. Muito obrigado. Ah, imagina. Então, óbvio que tem que ter uma preparação, né? Não pode ser uma pessoa que não faz nenhum tipo de preparação, até porque o carro demanda muito da gente, não até fisicamente, mas também mentalmente, inclusive em Le Mans, à noite, né? A gente já está, não é nem cansado físico, mas cansado mental, depois de uma semana de treinos noturnos, de dormir pouco, de fazer um monte de coisa, então realmente é cansativo mentalmente, sim. Mas eu acho que você tendo um preparo físico bom, né, você treinar bem, você correr bem, né, correr a pé, que eu falo, fazer uma bike, fazer algum esporte de longa duração, no meu caso eu faço bike, eu acho que você chega com outra cabeça já no carro, sabe, que se você estando bem fisicamente, o mental vai estar sempre bom. A partir do momento que você tem que começar a pensar no seu corpo, puta merda, tô com dor nas costas, puta merda, tô com dor no braço, tô com dor no pescoço, puta, meu pescoço tá doendo por causa da curva, por causa da freada. Aí seu mental cansa mais ainda, entendeu? Então, a partir do momento que você faz um bom treinamento, que nem eu vou, só não vou de domingo na academia, mas o resto dos dias eu sempre faço algum exercício. Domingo eu sempre tiro, óbvio, tem domingo que eu faço alguma coisa, mas na maioria dos domingos eu tento dar uma relaxada, até porque o corpo precisa disso, né? O corpo precisa dar um relax. Tirando quando eu tô em viagem, eu treino aí, né, todos os dias. Até quando eu tô em pré-corrida, né, até para ajudar no fuso horário, eu sempre tento chegar até dias antes, inclusive agora pro Bahrein eu chego um ou dois dias antes lá, justamente para poder fazer uma academia, fazer uma sauna, dar uma relaxada, se tiver algum problema de sono, sabe, poder, né, se acostumar com o fuso horário, são 7 horas de fuso. Então, assim, tem que ter um preparo físico, sim, principalmente em lugares quentes, que é o Bahrein, que demanda um pouquinho mais de fôlego, de físico. O resto das corridas é super tranquilo, não, assim, pelo menos para mim, não tem nenhum problema. E me fala uma coisa, fora isso, você tem a preparação em simuladores, e às vezes até brincando, outro dia, não sei quem me falou, que fazia uma pista no Play 5 no para decorar o traçado. Eu não sei como é essa tua preparação nos simuladores ou em videogame, mas conta isso um pouco para a gente. Então, eu nunca fui fã, para ser bem sincero, sempre gostei de videogame, sempre gostei de simulador, mas nunca fui muito fã de simulador. Eu fiz muito na minha vida simulador, ainda faço, mas eu não gosto de fazer. Odeio ficar sentado na frente do computador lá no carrinho. A gente faz, sim, alguns testes mentais, que é soltar a pista na cabeça, né? Então você fecha o olho, mentaliza a pista e você tem que fazer o mesmo tempo que o carro. Isso você vai pegando, tenta fazer um dia. É bem legal. Faz uma volta no simulador, no PlayStation, com qualquer carro. Carro de rua, Fórmula 1, o que você quiser. Faz a volta. Depois que você fizer a volta, fecha o olho e tenta fazer a mesma volta perto do que aquilo que você fez. Óbvio que sempre dá sempre tem uma diferença, né? Não tem jeito. Mas tenta fazer com o olho fechado, com o cronômetro aberto. Aí a hora que você finalizar, você para. E vê se você conseguiu fazer a volta perto daquilo. Isso é um treinamento que a gente faz. Mas óbvio que o simulador é assim, óbvio, né? Tem vários tipos de simulador. Eu fui no simulador da Dallara, que é uma astronave. Eu não sei se vocês já viram, mas coloque no Google simulador Dallara. Vocês vão ver uma espaçonave num barracão gigante que você entra dentro dele, tem uma escada por baixo dele, você entra, o cara te amarra lá dentro e o simulador, ele fica simulando exatamente a força G, que é o que a gente precisa sentir no simulador, e coisa que a gente não sente. Tenho o simulador na minha calça, que ele é estático. Entendeu? Então você não tem simulação de saída de curva,
de, né, você tá saindo de frente, e isso, querendo ou não, é só o carro para você sentir esse tipo de sensação. Mas hoje em dia, com a tecnologia que a galera tá fazendo, existem simuladores, sim, na Europa, com todos esses filmes. Aí sim eu vejo uma vantagem de você fazer. Agora, você fica, que nem na pandemia, a gente fez as 24 horas de Le Mans, eu fiz aqui da minha casa. Quase morri. Porque eles estavam, primeiro, no fuso horário de lá, eu tinha que acordar no fuso horário maluco aqui, passei a noite dirigindo, meu, foi bizarro. Eu falei, cara, não dá, não consigo. mas é importante sim, principalmente para pistas que você nunca foi, como você não vai ter a chance de andar antes, de chegar pelo menos um pouquinho mais preparado, e, né, para poder agilizar esse momento de pista. É, eu falo isso porque eu lembro em 2002, quando o Kubica veio andar de Fórmula Renault aqui, eu fui no box para ver, e aí, você conhece o Toro? Ah, eu ando ele no GP4. Eu falei, tá bom, né? Mas o cão era mega... Ele não era nem controle, lembra? O GP4 era... No... Não, ele tinha decorado as curvas, ele decorou o circuito em si, para ele poder usar isso. E ali você via que era muito interessante para alguns tipos de opção para você ter, né? Sim, mas a gente, hoje em dia, obviamente, né? São tão tecnológicos que você consegue simular várias coisas hoje no simulador. Os da Fórmula 1, eu não sei, porque eu nunca vi, mas falam que, assim, é bizarro. É a reação do carro real, porque, meu, custa milhões e milhões e milhões de dólares. É bizarro a tecnologia que eles estão investindo nisso aí. Porque como eles não têm muito tempo de pista, você tem que andar de alguma coisa. Com o carro você não vai andar, você precisa fazer um videogame, um jogo, por qual simule o mais perto o carro possível. Então, realmente, o que o Kubica fez é exatamente o que a gente faz hoje, é decorar a pista. Sei lá, a gente vai para alguma pista que eu não conheço, hoje é muito difícil, mas existem pistas que eu não conheço, sei lá. Eu vou para Kuala Lumpur, na África do Sul. Eu nunca fui. Vai que tem uma corrida lá, como eu sei que eu não vou conseguir treinar lá antes, eu faço o simulador. Entendeu? Pelo menos é um jeito de você... chegar um pouquinho mais preparado. É o único jeito. Então, realmente funciona. É, essa que você falou, eu vi um documentário uma vez mostrando uma parte da Red Bull. Ó, o Christian Klein ainda andava na Red Bull. Você tem uma ideia que é meio antigo. E a Red Bull tinha, pros pilotos dela, ela tinha uma preparação mental que o cara tinha que fazer no carro, depois ele saía do carro, sentava numa poltrona, ele tinha que fazer o mesmo negócio, tudo igual, entrada, saída, e isso ele falava que ganhava muito tempo para ele. É, não, com certeza ganhava, com certeza, ainda mais naquela época, entendeu? Imagina naquela época, querendo ou não, obviamente, muito tempo atrás a galera não tinha isso, a galera ia na raça mesmo, meu, vira para esquerda, vira para direita, óbvio que você sempre faz o track walk, né, que é o andar na pista antes, mas... Você não consegue ver a ondulação da pista. Hoje eles colocam tudo no simulador. Né? Onde tem buraco, onde não tem, onde você pode passar, onde você não pode, onde é melhor você passar. Então realmente funciona. Funciona com certeza. O tipo do asfalto ainda eu acho que é mais difícil ainda. Onde você vai colocar, tipo, sei lá, no Bahrein é um asfalto super, ultra, mega abrasivo. Assim. Ele consome um pneu absurdo. Porque ele é bem de pedra, assim, não é um asfalto lisinho tipo Spa. Spa não gasta nada de pneu, e é uma pista muito maior que o Bahrein, e muito mais rápida, mas ela não gasta pneu por causa do asfalto. No Bahrein, é uma pista muito menor, só que ela é tão abrasiva que, meu, come um pneu maluco. Eu não sei se dá pra fazer isso no simulador. Na minha época, não dava. Mas você consegue enxergar todo o circuito, onde tem ondulação, onde não tem, onde estão as zebras, que é, querendo ou não, é a parte mais importante. É, mas esse negócio do grip, se eu não me engano, eles conseguem ajustar o grip, né? Não, sim. Não é, então, o asfalto em si, não, mas o grip do carro ali, eu acho que eles conseguem já sim, fazer não, o grip do grip do simulador você consegue, sei lá, simular uma classificação... simular, tipo assim, chuva eles não conseguem fazer, óbvio, eles tiram o grip, mas você nunca vai ter sensação de água, entendeu? Mas sim, eles conseguem mudar o grip, mas mesmo assim não é igual a pista.
E esse teste mental que você falou de fazer o traçado mentalmente, vocês treinam inclusive as mudanças de marcha? Mudança de marcha Mentalmente, eu digo assim. é tal, não sei agora te falar. Acho que não, não, comigo não. Não, porque na verdade a marcha depois você já tá tão automático, você não precisa nem decorar a marcha que você vai fazer. Sim. Você precisa decorar. É tão mais difícil você fazer o circuito na cabeça e bater o mesmo tempo que você no carro real, é a parte mais difícil. Certo. E É isso aí. funciona. Na Fórmula 1 a gente vê que os pneus são os mais duros da seleção deles lá. Isso mostra que é muito abrasivo lá. Luiz, pergunta sua, do pessoal. Um outro questionamento, né, feito agora pelo Ricardo Augusto, dá uma boa tarde para ele. Você acredita que a chegada, bem interessante essa pergunta, a chegada de várias montadoras vai trazer a competitividade de volta? Balance of performance não tende a penalizar a Alpine justamente porque pegaria mal um LMP1 bater o Hypercar? Exatamente, esse é uma ótima pergunta, porque sim, eles tinham esse medo, sim, porque o carro é muito mais leve, então por isso que eles fizeram esse BOP, e por isso é tão difícil fazer o BOP entre nós e a Toyota, porque são carros muito diferentes. Mas, a partir do momento que vão entrar os outros carros, né, a Porsche, a Toyota vai ficar, a Peugeot já está, mais para frente, né, 2024 vai entrar a Alpine, vai entrar BMW, vai entrar a Cura, Cadillac. Então, vai ficar muito mais fácil de fazer o BOP, porque os carros são parecidos, são todos iguais. Vão mudar as marcas, né? Vão mudar algumas pequenas coisas, mas o carro em si são os mesmos. Então vai ficar muito mais fácil de fazer o BOP. Entendeu? Vai Olha, ficar fala bem uma mais coisa. simples. A diferença do Hipercar para o LDH é muito diferente? Será Não. uma categoria? Não. O que muda é o Hipercar são carros fabricados dentro da fábrica. Ou seja, Tá. a Ferrari vai fabricar do zero, o chassi, o motor, parte eletrônica, tudo mais. O LMDH, você tem quatro tipos de chassi. Os motores, obviamente, cada um vai usar o seu, mas você tem um híbrido só, então é padronizado, entendeu? Para ficar mais barato, porque o Hipercar custa, acho que um carro custa 10 milhões de euros, o LMDH custa 4. Para ter mais gente comprando, porque você pode comprar um LMDH sem ser uma fábrica grande. Você, Pedro, puta, eu quero fazer uma equipe, vou comprar uma, vai ter Alpine, vai ter Porsche, vai ter BMW, vai ter Cadillac, vai ter Acura. Posso escolher qual você quer. Entendeu? Eles vão vender esses carros depois. Então, por isso que tem tantas casas grandes voltando para o WEC, porque ficou acessível financeiramente. Você pode correr com o carro tanto no WEC quanto no IMSA, o LMDH, com o Hipercar não. O LMDH sim. Então ficou atrativo, entendeu? Você pode pegar dois carros e fazer simultaneamente calendários diferentes e se juntar em Le Mans, que essa é uma das coisas que eles querem fazer. Muito legal. Mas eu ainda vejo, igual eu falei outro dia, eu vejo a Ferrari entrando nessa do Hipercar, né? Muito para colocar os engenheiros, os caras que ela ia ter que mandar embora por causa do regulamento da Fórmula 1. Também. Isso foi uma saída para as fábricas, exatamente por causa da Fórmula 1 no regulamento, para não ter que mandar essas pessoas embora, colocar as pessoas para trabalhar num novo segmento, no WEC, na Endurance, com carros novos, com coisas novas. Então, isso, além disso, foi mais atrativo ainda, entendeu? Isso aí. Luiz, últimas perguntas aí, por favor. Agora, uma pergunta, né? Sem querer pedir spoilers assim. Você já tem em mente mais ou menos qual vai ser a estratégia para as 8 horas do Bahrein? Não. Nem Não se tem. ele soubesse, ele ia falar Não, para mas mim. não, mas eu não tenho mesmo. Eu não tenho mesmo. Se a gente. Óbvio que a gente fez um debriefing já, mas assim, qual vai ser tintim por tintim, eu não sei de verdade. Não é nem que eu quero esconder, até porque não, eu poderia até falar, olha, eu vou largar lá o Nicolas Todos Pirelli. estamos curiosos na torcida aqui, né, para um Sim, brasileiro sim. ganhar o WEC. Mas de novo, vai depender muito do BOP.
não vai depender da estratégia. Independentemente da estratégia que nós fizermos, vai depender muito do nosso BOP. E isso vai ser a chave. A gente sabendo isso, aí a gente vai montar a estratégia de corrida. É verdade. Não adianta eu montar uma estratégia de, ah, eu vou fazer 30 voltas. E se não der 30 voltas, se der 25? Entendeu? Se eu estiver consumindo mais combustível ou menos. Então a gente só vai saber isso 5 dias antes da largada. Eu só vou saber isso lá. É exatamente assim que funciona. Eu espero que seja um BOP bom para a equipe, né? Eu acho que vai ser, de novo. A gente fez um terceiro lugar em Fuji, né? Não tem por que ser penalizado. Muito pelo contrário, a gente tem que ganhar cavalo e retirar peso. Porque nós já chegamos em terceiro, a gente já foi penalizado, né? Teoricamente, a gente não ganhou a corrida, né? Então, eu acho que a gente tem tudo para receber uma oportunidade aí para bater roda a roda com as Toyotas. Como é que você vê essa parte de penalizações que eles... Você acha que isso é do jogo, tá certo pelo regulamento? Ou alguns são, às vezes, excessivos demais? Eu acho que às vezes são excessivos, mas, de novo, é muito complicado. É muito complicado, são carros diferentes. Tem a questão do dinheiro, querendo ou não, a Toyota está gastando 10 vezes mais que nós. Então tem a parte política por trás, tem bastante coisa. Então é bem complicado. Às vezes a gente fica puto da vida como piloto lá, mas a gente entende também que a Toyota está aí há muitos anos, né? Foi a única casa construtora a ficar no WEC, então ela tem um poder lá dentro também, entendeu? Como é que você vai fazer um carro de 8 anos ganhar ou fazer alguma coisa ou ficar perturbando a gente nas corridas? Eu acho que às vezes eles se precipitam pelo BOP de ser uma coisa assim, tem horas que são ridículas, né? Nosso carro não anda nem que nem um LMP2. Então, assim, mas, cara, eu tô esperando que vai estar tudo certo, vai ser um BOP bom e a gente vai conseguir fazer uma ótima corrida aí no Bahrein. Luiz? Eu queria fazer um paralelo aqui. Eu até peço a consonância do André nesse meu comentário que eu vou fazer, que é o seguinte. Eu entendi o Eduardo, que você falou. O Eduardo TFDA disse aqui, né, nada mais foi igual ou melhor que o grupo C, né, do World Sports Car Championship. Mas eu vou fazer um paralelo aqui. Verdade. Acho que a gente não pode vir com saudosismo, porque hoje o Endurance, aí eu falo, não falo nem da WEC, mas também da IMSA, está vivendo uma nova fase, uma nova era. Sim. E, consequentemente, coisas maravilhosas, coisas históricas, fantásticas, virão ainda adiante. Sim. Errado, André? Não, pelo contrário, tá certíssimo. Tá certo. Eu acho que tem que existir o BOP, sim, para você poder igualar e não deixar... é verdade, tem que igualar os carros todos para deixar competitivo. Só que, nesse momento, os carros são tão diferentes que não tem muito o que fazer. Entendeu? São carros diferentes, são motores diferentes, peso diferente. Então não tem muito o que fazer. No futuro, realmente vai virar um negócio surreal, porque, de novo, você vai poder comprar um carro, tanto americano quanto europeu, você vai poder fazer os dois campeonatos juntos, né? Obviamente vão ter provas que vão ser no mesmo período, mas eles estão tentando fazer escalado realmente para as pessoas que vão fazer os dois ao mesmo tempo poderem fazer, né, esse transoceânico, né, os voos que são longuíssimos e chatos. Então eu acho que não tem o que der errado nos próximos anos. Até porque você vê aí muitas construtoras voltando para um campeonato que estava morto, né? Tinha ou a Toyota só, a Porsche tinha ido embora, a Audi tinha ido embora, ficou só a Toyota, a Peugeot já tinha ido embora há muito tempo. Então, quer dizer, virou, na minha visão, daqui 2 anos, vai ser o maior campeonato do mundo. Maior até do que a Fórmula 1, porque a Fórmula 1 é outra coisa, é outro planeta. Mas tirando a Fórmula 1, cara, vai ser o maior do mundo. Vai ter todas as casas grandes correndo, todo mundo junto, né? Vai ser fantástico. Não tenho que dar errado. É isso aí. Eu só tenho que parabenizar você, tudo que você fez até aqui, chegar até aqui, ver que a tua mudança do Fórmula para o Endurance, você se encaixou tão bem na categoria, isso é muito legal de ver.
E ver você levando aí o nome do Brasil para o pódio, para as vitórias, é uma coisa que não tem preço, né, Luiz? O Luiz está rindo de alguma coisa faz tempo. Com certeza, com certeza. Não, é que eu estou muito feliz aqui de estar podendo falar sobre o Endurance, que eu amo mais o Endurance do que Fórmula 1. Pedro aqui é suspeito para falar disso. Então, eu estou muito feliz. Ele é o Rodrigo Matar da nova geração. Entendi. Eu não sei como ele não chorou ainda. Então, assim... Não dá ideia. Então, a gente que sempre amou aqui o Endurance, aqui no Brasil, né, que é uma categoria que nunca teve os holofotes da Fórmula 1, tá vendo essa nova fase, é maravilhoso, para dizer o mínimo. Até o Ricardo Augusto comenta, né, parabéns pelo seu trabalho, André. Apesar das dificuldades em encontrar informações no Brasil sobre o WEC e outras categorias, falta muito reconhecimento da mídia especializada, ele acompanha de perto. E agradecer isso é um trabalho até de vocês mesmo. Vocês têm que divulgar isso, porque o Brasil, ele só conhece duas categorias. Tocar e Fórmula 1. Eles não sabem. Fórmula Truck é grande no Brasil também, mas tirando isso, cara, eu tenho mais... O pessoal me enxerga mais como um piloto na Europa, que eu não faço parte, do que no próprio Brasil. Porque é difícil de ver, é difícil de assistir, não passa em lugar nenhum, né? Querendo ou não, a Star Plus hoje passa, mas você tem que pagar, né? Não tem o que você fazer, ou você tem que pagar o aplicativo do WEC no celular, que também tem que pagar, entendeu? Então a pessoa desiste. E eu sei, porque antes de eu virar piloto de Endurance, eu sei. Corrida de longa duração, o cara realmente tem que gostar muito, muito. Porque você ficar na frente da televisão 5, 6, 10 horas, 24 horas... Eu faço isso. Não, eu sei, mas você é um dos poucos apaixonados. A maioria das pessoas, o que faz? Assiste a largada, assiste a metade, pra ver como é que tá a situação, e assiste o final. É isso aí. Entendeu? Ninguém assiste a corrida inteira, tirando os ultra mega fanáticos. Então, mas eu falo pra você, hoje a gente tem alguns ultra mega fanáticos. A gente faz, nos últimos 3 anos, a gente tá fazendo a Mil Milhas do Brasil. Começamos ainda 1 hora antes e terminamos 2 horas depois, porque tem tanto assunto, tanta entrevista, e o pessoal fica a madrugada inteira e é recorde atrás de recorde de gente assistindo. Mas aqui nas Mil Milhas ainda você tem informação, você consegue assistir na televisão. O WEC, que deveria ter uma emissora no Brasil pelo qual passasse, pelo menos highlights. Você podia ver lá na WEC para a gente trazer aqui para o canal da High Speed. Podemos transmitir em português com narração e comentário, entendeu? Todas as etapas. Mas eu acho que vocês precisam fazer isso, não eu. Não, mas você tem que ir lá e dar uma força pra gente, porque lá é tudo que eles querem. Mas eu já cansei de falar isso, já falei, gente, não precisa fazer a corrida inteira, mas highlights, uma entrevista só dos brasileiros, tem que dar entrevista do Buemi, do Bayashi, do Brasil, porra, é Brasil com Brasil, entendeu? Ó, gente, puta, porque às vezes falta informação. Que nem a quebra da minha embreagem, do meu motor, vocês não sabiam. Exatamente. Vocês não sabiam. Puta, por que o Alpine parou lá? Sei lá. Parou no box lá, ficou meia hora no box lá, arrumando lá. Pior então... que o Luiz é um que estuda e vai atrás, porque ele tem um dos programas, ele analisa as corridas, e ele vem com essas situações, de vez em quando até assusta a gente. Né? Hoje em dia você tem o Twitter, que, querendo ou não, tem muita gente que está falando sobre a corrida. Então, assim, tem mesmo você saber, mas você pega, sei lá, minha mãe, ela não vai procurar no Twitter, é que ela tem o meu telefone, então eu acabo falando com ela durante os pit stops, então eu acabo mandando notícia pra família inteira de uma vez só. Mas quem não tem, você acha que o cara vai no Twitter procurar assim, o que aconteceu com o carro? Não. Então, por isso que eu falo que falta um pouquinho mais de curiosidade do Brasil... Até para os pilotos brasileiros que poderão ir para lá um dia, procurar patrocínio, que é difícil. Falar, peraí, mas onde você passa aqui no Brasil? Ah, não, eu passo na Eurosport, eu passo na BBC, eu passo na Europa inteira, na Ásia e nos Estados Unidos. Ah, no Brasil você passa? Ah, passa na Starlink. O cara nem sabe o que é Starlink. É.
Entendeu? Então, vou falar aí, galera, para quem quer acompanhar a corrida dele, como ele mesmo falou, vai estar no Star Plus, que eu acho que é o mais fácil aqui. Tem uma promoção muito boa do Mercado Livre, você assina lá, se eu não me engano, é o nível 6, custa R$ 9,90, dá direito ao Disney Plus e ao Star Plus. Quem quiser assistir, pelo menos aí tem uma opção até razoavelmente barata. E tem também o aplicativo do WEC, que aí, obviamente, nessa ocasião, você paga só a corrida. Você tem um pacote inteiro que você compra uma vez só, você tem todas as corridas. Ou senão você paga só o pacote da corrida aí, que né, é a última, então eles não têm muito o que fazer. No canal da WEC não passa? Quanto custa no aplicativo? Tem, se você compra a corrida inteira, você tem um onboard, você tem a corrida, na televisão você tem tudo, tem todos os dados, como se você estivesse assistindo na televisão normal. E é até legal, que aí você né, faz a ligação com a TV, você assiste, põe o aplicativo no telefone, só que você assiste na TV. Então é bom. E? Não, perguntei se no canal oficial não é transmitido, né? Mas depois eles disponibilizam a corrida inteira no canal. Tem muito link pirata no YouTube. Gui, na verdade, se você entrar no site do WEC, você colocar Lifetimes, você vai ver os tempos e o cara falando, mas você não vai ter imagem. Sim, mas no canal oficial da WEC eles colocam depois. No YouTube, no dia, 2, 6 dias depois, eles sobem a corrida inteira. Ah, sim, mas aí já foi, né? Já foi, né? Ah. A internet, eles esqueceram que a internet tornou um negócio muito mais rápido. E se você não tem aquela informação, o outro vai ter. Exatamente. Gente, vamos finalizando aqui, já deu uma hora aqui de transmissão que a gente combinou aqui. Hã? Fala aí, Luiz. Também queria agradecer aqui a Kumatora Brasil, que manda aqui, gosta da WEC, mas não acompanha toda a corrida porque tem que colocar os animes em dia. Ela mandou aqui pra gente um superchat no valor de R$ 2. Então, agradecer imensamente a esse carinho, a contribuição ao nosso trabalho. É isso aí. André, se despeça, dê suas redes sociais aqui para o pessoal poder te seguir e boa sorte aí pro final da temporada. Obrigado, então pessoal, obrigado aí High Speed, obrigado Pedro, obrigado Luiz, obrigado Gui, obrigado aí pelo convite. Vamos fazer de tudo aí para levar essa taça para o Brasil, né? Vamos tentar aí de tudo para roubar essa taça dos japoneses aí. Eu sei que vai ser difícil, mas a gente vai tentar o máximo que dá. Obrigado de novo. Vou estar postando tudo no meu Instagram, anegrão. Então, se vocês quiserem me seguir lá, assim que eu chegar no Bahrein, eu começo a postar. Obviamente, eu tô meio fora do Instagram, porque tenho trabalhado bastante aqui no Brasil. Mas assim que eu chegar no Bahrein, eu vou postando tudo para vocês. Se vocês quiserem mandar mensagem no Instagram para mim, mostrar alguma particularidade do carro, posso mostrar como volante dentro do carro, cinto, banco, os faróis. Tem algumas coisas, obviamente, que eu não posso mostrar, que eles não deixam, parte de suspensão, obviamente, de geometria do carro, isso eu não posso mostrar, mas a parte interna eu posso. Então, se vocês né, puderem seguir aí, vou fazer de tudo para mostrar o melhor para vocês. Luiz? Bom, quero agradecer aqui a todo mundo que esteve presente aqui no... que pôde acompanhar aqui no chat, né, o Rafael Rosa, Ricardo Augusto, o Marco Aurélio, Kumatora, blog Volta Rápida, nosso amigo aqui na Tansarim também. E agradecer novamente aqui o André Negrão, magnífico estar falando com ele, um cara que eu admiro desde as 24 horas de Le Mans de 2017. E sucesso, estamos aí firme e forte na torcida. Ah, obrigado, Luiz. Vamos junto aí, ver se a gente consegue levar a tacinha para casa. Com certeza. E? Não, só agradecer mais uma vez a presença do André aí, sempre atendendo aos nossos chamados aí. Desejar uma boa sorte, que dê tudo certo aí, vamos estar torcendo, com certeza. E agradecer também a nossa audiência aí, todo mundo que comentou, que deixou a sua pergunta. Se a gente não fez alguma pergunta, já pedi desculpa, porque a gente tem o tempo, né? Ali, né? Um tempo, não é o tempo que a gente gostaria, né? Não dá para fazer todas as perguntas. Mas agradecer de qualquer forma, se não deixou o joinha. Responder. É isso aí. E deixa o joinha, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho para não perder nenhuma corrida. Esse fim de semana tem Mercedes, Old Stock, Copa Joy, After Race e muito mais. Valeu, galera. Valeu, André. Tamo junto. Fórmula 1.
e Fórmula 1. É isso aí, a gente faz o after race, né, da Fórmula 1 no domingo, às 9 horas da noite. Então, já convidar todo mundo para comparecer. Mais uma vez, obrigado, André. Tamo junto. Boa sorte aí. Imagina, obrigado a você, Gui. Valeu. É isso aí, agradecer todo mundo que acompanhou. Como eu disse, corrida só no sábado, né? Mas amanhã temos TDB lá com o Carlos Freitas, nosso grande amigo lá da Fórmula 1600, que nos deixou essa semana. Então vamos ter aqui um negócio especial. Sexta-feira vamos ter R final. E à noite aí o programa do Luiz com o Natan, lá o Área de Boxe, falando no final de semana. Então, corrida só sábado. E domingo a gente tem segundo turno. Exerça sua cidadania e vote, tá certo, galera? Obrigado, André. Obrigado, Luiz. Obrigado, Gui. E todo mundo que acompanhou. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Obrigado. We'll be right back.
pista, sei o que quero. Velocidade e liberdade, é que eu espero. Nossa atitude, minha audácia e todo o meu valor. É como eu busco minha sede e ser um vencedor. Em cima do pódio é onde eu quero estar. O degrau mais alto é o meu lugar. Por mais que possa ser difícil, o meu limite é o impossível. Se não perde pé na tábua, estaca. Hoje é tudo ou é nada, estaca. A emoção acelerada, estaca. Pista, sei o que quero. Velocidade e liberdade, é que eu espero. Nossa atitude, minha audácia e todo o meu valor. É como busco minha sede e ser um vencedor. Em cima do pódio é onde eu quero estar. O degrau mais alto é o meu lugar.